fazendo, aí começou, aí foi quando começou a. Quando começou a ser implantado o sistema de controladoria lá dos Estados Unidos, né? Vieram as pessoas lá, as controladoras americanas, vieram implantar aqui no Brasil o sistema de controle deles. E constitui uma série de quadrinhos que tinha que botar no. Tinha que se manter assim, todos os fins de mês tinha que botar aqueles quadrinhos na parede. Uma meia dúzia de quadros lá que falava sobre a mão de obra, a perda de mão de obra, sucata. Uhum. Uma série de informações operacionais, né? Uhum. E a gente teve que implantar isso aí, então. Até o Rock gozava, né, que saía, pô, que a fábrica era pequena, né? O que alimentou, mas a gente de gostar e continuar sempre, justamente foram os desafios, né? Isso aí, que cada desafio era uma coisa nova a ser alcançada, né? Uma coisa nova a ser estudada, a ser, né? Entende? Aquilo era um desafio, então aí, isso que ia pegando. Eu treinava um, já tinha outro, então foi indo nessa, até chegar aqui, né? Isso aí pegou, porque se fosse para ficar assim, parado, sendo a mesma coisa, né? Claro, aí não ia ficar tanto tempo, né?